solo un suspiro que nos asegure el alma. Que si hay miedo, no se calma. Elisa. Desculpe. Você é a Elisa. Sou a Elisa Castanhon. Claro, claro. Eu não sei como não te reconheci. Como você está? Bem. Obrigada. Que surpresa você ter me reconhecido depois de tanto tempo que passou. Eu tinha quase certeza de que tivesse esquecido de mim. Mas você está vendo que não. Bom, então foi muito bom falar com você. Depois nos vemos. Eu ainda preciso chegar à fazenda. Claro que sim. Até logo.